too long, gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you, I gotta disappear. But if you don't plead it for me, I'm out of it, I'm out of it, eh, eh. I lick my gun and then I'm done. I'm out of it, I'm out of it, eh. Need an old man to tell me. Pois é, pessoal, a gente costuma ver grandes jogos e a natureza resolveu dar aquela forcinha, hein? Abriu um belo sol na cidade. É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio. E assim a gente tem o cenário perfeito para o grande jogo. Eu espero que os times correspondam à atmosfera aqui no estádio e produzam um belo espetáculo para os torcedores. Uma bela visão. Meteu a bola pra frente. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Está em boa posição. Preferiu recuar em vez de avançar. Aldini. Zico. Maradona. Procurou alguém ali na frente. Alonso. O goleiro adversário tá só ali, ó. Só assistindo o jogo, nem sujou o uniforme. Lançamento por entre a defesa. Tentativa de passe, mas outro corte por ali. Tava bem colocado. Zico. Vem o passe. Pjanic. Eu aprendi com o pessoal que sabe tatiquês. Tem que jogar mais verticalmente pro negócio fluir. Pjanic. Recebe Maradona. Vem a batida. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Até agora só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. Tentou o passe, a batida. Já marcou dois. Vem mais por aí. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Goretzka vai mandar a bola direto para o ataque. Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola. Estragou tudo. E ele pensou, vou botar o cara pra correr. E está armado o contra-ataque. O Gnabry tentou meter. Gnabry! Aldini ganhou a disputa de bola com autoridade. Messi. Ronaldinho. Bola enfiada entre a marcação. Alonso. O Gnabry. Metida de bola ali pro companheiro. Goretzka. Procurou alguém ali na frente. Chutou! A posição é boa. Messi. Fim de partida. Hoje deu tudo certo. Técnico, jogadores, a torcida, tá todo mundo feliz. Terminado o jogo, vamos para a análise geral. Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, can't make.